get to the safe zone. Most of ports. Gear located. Ok, pa lì, pa. Ok. Yep. Anybody need that? There's people in there, be careful. Christ. Ah, tá, acho que tá em cima, Dio. Pera aí. Ah, não tá, não tá, não tá. Missão. Sniper rifle. Shotgun here. Be advised, enemy team is tracking your location. Sì, ciò per te. Our team's in a safe zone. Yeah, yeah. Sto in vie. Che dot? I'm moving. Never mind. Hostile! Hostile! Ui! Hostile! Time's up! Objective failed! Shish!
Eu não tenho visão daqui. Eu vou ter que sair aqui. O trophy system deployed. Planting explosives. Estou em bosta. Yeah. Ok. Sim, foi sem mal. Nice. I'm pitching vests. But good, good, good. Ele matou os três. Oh, ele matou todos os três. Ah, yeah. Eu acho que eu vi com aço. Não sei. Vendor here, might have what you need. Olha o sítio. Bags your net. Okay. Eu não sei. Ui! Ah! Bora, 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 bora. Estão na minha janela ali. Ui! Estão aqui nas. Acho que tem nesse edifício. Yeah, yeah, yeah. Armor's here. Sets. Light vehicle over here. There's people in there. I've got gas moving in. Supply box located. Move
no vou usar missão, vou ficar aqui. Target right here. Vai, vai, vai. Oh, oh, reviverem, reviverem. Oh, corre. You go, está aqui, está aqui, está aqui. Target sighted. Ei! Olha, eu vou estar com ele aqui. Oh, está ali, está ali! Easier, easier. 33 meters. 30 meters. Estás a ver, Diogo? Olha, acho que já saí. Oh, tá ali, tá ali. There, going in. Flash out. Heavy shot. Boa. Boa, boa. Good, good. Got some tacticals here. Good, good, good. I need preciso de colheres, tipo. A missão consegue-se fazer ainda? Acho que não. Venomart. Tem. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ok. Ok. Objective located. Yep. Contract updated. New objective identified. Enemy UAV overhead. Opa. Eu vi tiro. Sniper. Yeah. Armor located. Take it. Venomart. Okay. Gas is inbound. We should head to the safe zone. Eu já tenho máscara. Não.
Okay. UAV overhead. Mark your vendor. Enemy UAV overhead. Sheesh. Já comprei e já tem mais. Quer dizer, deixa eu ter agora. Não, esquece. Ui! Tens mais? Ok. Ei, o gajo ainda tá vendo. Mark your vendor. Ok. Located. Gas is inbound. Marking new safe zone. Podes pegar, Diogo, se não tiveres. Eu já tenho. Yeah. A máscara. Yeah, eu também já tenho. Need some launcher rounds. Pega. Launcher rounds marked. UAV overhead. Anybody need that? Oh, thank you, Carson. Anybody need that? Pass me spot. Only please. That lot for him. Prepare. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Okay. Estão para a prisão. Ah, foi o boneco dele. Foi. Isso é uma personagem nova. I think they're dead. Enemy UAV overhead. Nice. Sheesh. A gente está mal aqui, a gente precisa subir. Vocês vão pelo. Depois a gente está de shots. Ah!
got gas inbound. Safe zone relocated. There's no one heading your way. Nope. I'm turning gun radar. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Target right here. Off the bridge. Get to the safe zone. Oh, don't run. Gas is closing. Get to the new safe zone. Push, push, fuck around back in. Enemy UAV overhead. Tiene gente por aquí, que dos. There, going in. Disregard last. Head to the safe zone. In here. I'm off this way. Enemy UAV overhead. There's people, there's people, there's people. Impact, no joy. There's people in here. Come on, this way. Good, good, good. Just inbound. There's sick people in here. TGT! TGT! Down, down! In here!
There's the behind the rock. Less than 5 targets remain. Let's get it done. Flash out. Gas is moving. It's a long way to go. תמה, אני לא מאמין לך, אחי, איזה משחק. יס. גוד גיים, גוד גיים, גוד גיים.